E aí, galera, beleza? Pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Bom, pessoal, nesse vídeo eu vim aqui mostrar para você como você pode estar fazendo um passo a passo para estar conseguindo atualizar o seu cadastro no Caixa Tem. Se você já tentou atualizar seu cadastro no Caixa Tem várias vezes e você ainda não conseguiu, então fica nesse vídeo até o final que eu vou mostrar para você passo a passo o que você deve estar fazendo. Bom, pessoal, mas antes do vídeo começar, eu já convido todos vocês para tá deixando o like, se inscreve no canal e também ativa o sininho das notificações, porque é muito importante, para sempre que sair vídeo novo, você será notificado, beleza? Então já se inscreve no canal, ativa o sininho e também deixa seu like. Bom, pessoal, primeiramente, né, antes de começar aqui o método, eu já vou falando para você que para você fazer esse procedimento, você precisa ter o seu Caixa Tem atualizado. Se você ainda não atualizou o seu aplicativo Caixa Tem, então recomendo você estar atualizando para você atualizar seu aplicativo pessoal eu vou deixar o link aí na descrição caso você queira, clica no link que você será direcionado diretamente para Play Store ou Google Play, como você preferir falar, mas quando você atualizar seu aplicativo, então você vai entrar e quando você entrar, essa é a tela inicial da nossa conta do Caixa Tem bom pessoal, já vou logo falando para você também né, que se você está com um problema quando você vai entrar no seu Caixa Tem, se aparece essa mensagem com a tela vermelha informando que seu CPF foi cadastrado em muitos celulares então eu vou deixar o link de um vídeo aí na descrição onde vai te ensinar passo a passo como você deve estar tá fazendo para estar resolvendo esse problema esse problema pessoal você consegue resolver ele muito simples então se você não sabe como tá resolvendo vai na descrição e clica no link mas quando você conseguir entrar na sua conta do caixa tem Então essa vai ser a tela inicial da nossa conta aqui pessoal como vocês podem ver de início já tem o um nome atualize seu cadastro se para você não tiver aqui e em cima atualize seu cadastro então você pode rolar para baixo até você encontrar quando você encontrar o nome atualize seu cadastro então você vai dar um clique em cima dele beleza vamos dar um clique quando você dá um clique pessoal provavelmente possa aparecer essa mensagem para você se você já atualizou seu cadastro algumas vezes atrás então provavelmente essa mensagem irá aparecer para você também aqui pessoal você pode clicar nesse nome entendi Ok então vamos clicar em entendi clicando em entendi pessoal o que você vai fazer. Aqui, pessoal, você vai acessar esses três pontinhos ao lado direito da tela. Bom, pessoal, lembrando, para você fazer esse procedimento para estar atualizando o seu cadastro, é muito importante você ter o seu Caixa Tem com acesso liberado. Se você ainda não liberou acesso no seu Caixa Tem ou se você já tentou de várias maneiras e não conseguiu, então vou deixar o link de um vídeo aí na descrição onde vai te ensinar passo a passo como está liberando o seu acesso no Caixa Tem, beleza? Então, vai na descrição e clica no link. Mas quando você tiver seu acesso liberado, então o que você vai fazer? Aqui, pessoal, como já falei, você vai clicar nos três pontinhos ao lado direito, logo em seguida você vai clicar em configurações. Então, vamos clicar em configurações. Clicando em configurações, pessoal, vai abrir essa etapa, ok? Aqui nessa etapa vai estar mostrando acesso do app, a versão, política de privacidade e dados pessoais. Então, o que você vai fazer? Você vai clicar nesse nome, dados pessoais. Então, vamos dar um clique. Clicando em dados pessoais, vai estar mostrando a sua renda e profissão e o seu endereço. Primeiramente o que a gente vai fazer, a gente vai clicar nesse nome renda e profissão. Logo em seguida, o pessoal, vai estar mostrando a nossa renda, tempo de renda e a nossa profissão. Bom, pessoal, aqui você pode clicar nesse nome embaixo alterar dados, OK? Então, vamos dar um clique. Logo em seguida, que vai estar perguntando de onde vem a maior parte da sua renda. Então, aqui você vai ler e vai marcar o que está de acordo com você, OK? Então, vamos estar marcando. Quando você marcar o que está de acordo com você, você pode clicar em próximo. Logo em seguida vai estar perguntando a sua renda mensal. Bom, pessoal, se você recebe apenas o Auxílio Brasil, então eu recomendo você estar colocando o valor do auxílio que você recebe. Para vocês que recebem o Auxílio Brasil, não coloca uma renda muito alta, OK? Porque se você colocar uma renda muito alta, você pode estar colocando o seu auxílio em risco, OK? Então você vai informar sua renda. Quando você informar sua renda, então você vai clicar em próximo. Logo em seguida vai estar perguntando a quanto tempo você recebe. Essa renda, então você vai estar tá informando a quanto tempo você recebe, ok? Vamos estar tá informando. Logo em seguida, você vai clicar em próximo. Clicando em próximo, pessoal, aqui vai estar perguntando qual a sua profissão. Então você vai ler e vai marcar o que está de acordo com você. Aí você pode me perguntar: ah, mas aqui eu já li essas cinco opções e minha profissão não está aqui. Bom, pessoal, se a sua profissão não tiver entre essas cinco opções, então você pode clicar nessa opção ver outras profissões. Então você dá um clique e logo em seguida você clica em próximo. Clicando em próximo, aqui vai mostrar algumas profissões que você pode estar colocando. E aqui em cima vai ter uma barra de pesquisa onde você pode estar pesquisando a sua profissão, ok? Então vamos estar voltando. Mas se a sua profissão estiver aqui entre essas cinco opções, então você pode estar marcando, ok? Logo em seguida você pode clicar em próximo. Bom, pessoal, preenchendo esses dados que a gente acabou de preencher, né? Então vai vir para essa etapa. Aqui nessa etapa você vai informar a sua senha do caixa tem, ok? Então vamos estar informando. Informando a senha do Caixa Tem, você pode clicar nessa setinha ao lado direito, ok? Vamos dar um clique. Logo em seguida vai mostrar essa mensagem. Tudo certo, seu cadastro foi atualizado. Vamos avaliar novas ofertas para você. Aguarde até 10 dias para consultar. Acompanhe as novidades aqui no Caixa Tem. Então pessoal, aqui você pode clicar nesse nome, entendi? Clicando em Entendi vai voltar para essa etapa. Aqui nessa etapa você vai clicar em Endereço, ok? Então vamos dar um clique. E agora, pessoal, aqui vai estar mostrando o seu endereço. Aqui você vai clicar nesse nome: Meu endereço mudou. Bom, você pode se perguntar: Mas meu endereço não mudou? Ainda é o mesmo. Mesmo que o seu endereço não tenha mudado, é importante você clicar que Meu endereço mudou. Aí você pode me perguntar mais uma vez: Mas se eu clicar em Meu endereço mudou, eu vou estar tá colocando outro endereço? Não, pessoal, você não precisa estar tá colocando. Colocando outro endereço, mesmo que você clique em meu endereço, mudou. Você ainda pode estar colocando o seu endereço que é atualmente, ok? Então você vai clicar nessa opção alterar meu endereço. Então, pessoal, aqui você vai estar informando o seu CEP, ok? Então vamos estar informando. Informando o seu cep, você vai clicar nesse nome embaixo, buscar meu cep. Então vamos dar um clique. E agora pessoal vai vir para essa opção onde já está mostrando o seu endereço, o seu cep, seu estado, sua cidade, seu bairro, rua e etc. Aqui pessoal se para você não preencher automaticamente tudo, então você pode clicar na opção e pode estar preenchendo. Para você ver, pessoal, quando você preencher todas as opções, esse nome, confirmar endereço, vai ficar visível para a gente. Então você vai clicar em confirmar endereço. E logo em seguida vai estar voltando para essa tela novamente. Aqui, pessoal, como vocês podem ver, a gente acabou de atualizar o nosso cadastro no Caixa Tem. Pessoal, quando você atualiza sua renda e profissão, o Caixa Tem mostra que vai avaliar em até 10 dias. Mas isso, pessoal, é apenas uma mensagem que o Caixa Tem manda automaticamente. Mas quando você fazer esse procedimento, o seu cadastro já vai estar atualizado. Então, pessoal, o vídeo é esse. Eu espero muito ter ajudado vocês e eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, pessoal, já não esquece de deixar o like, de se inscrever no canal e também ativa o sininho das notificações. Porque é muito importante para sempre que sair vídeo novo, você será notificado. Beleza? Então é isso pessoal. Muito obrigado por assistir até aqui. Até o próximo vídeo. É nóis e fui.